Isso aí, turminha. Não esqueça de se inscrever no nosso canal. Fogueira São Pedro. Queimando aqui no terreiro do sítio. Que reano. Esquentando aqui, nem tá aqui. Tá frio. Olha, toma essa bota. Coloca aí. O que é isso? É fralda, velho? Isso aí, turminha. Estamos aqui. Chama, chama. Fogueira tá queimando. O que é andar, papai? Aí, bota isso lá dentro. Cuidado, joga lá dentro, Zé. Bota lá dentro, Zé Mané. Agora o bicho é burro. Deixa eu apagar. Não, velho, agora não pega pro terreno, não, pra não ficar com medo. Eu vou trazendo. Acho que queimou na hora. A fogueira tá queimando. Vamos assar a carne aqui hoje, é? Já. Que carne? Trouxe um. Tá lá com o Raquel que vai assar a carne aqui hoje. Eu vou botar aqui. Vai assar que carne aí, Raquel, hoje? Eu vou assar tudo. E é? É. Não, o Raquel aqui vai. Pera aí que eu vou aí resolver esse negócio aí. Pera aí. Pera aí. E eles pisam dentro. Acaba sorrindo. Sim, isso. Agora é teu. Maria aí, achando bonita, Maria. Leia. A fogueira tá queimando. Daqui a pouco vamos assar a carne aí. Não é? Pode ficar por reto. E aí, galera? A região de vocês aí, como é que tá? Como foi essa fogueira aí? Aqui é só esquerda, daqui a pouco a galera vai assar uma carne. Malia. Agora peguei uma bolsa. Cuidado se queimar, solta aí, velho. Solta isso aí dentro, viu? Solta aí. Deixa aí dentro, vá. Tá, deixa aí dentro. Dá esse pau. Atenção, moleque. Pega na ali. Tá bom. Galerinha. Aqui no sítio.